Fala turma, como é que vocês estão? Eu sou o Ali e hoje pessoal, estou aqui na Nissan Daruji em Campinas e vou mostrar para vocês essa Frontier Attack 2024 que é disponível na geração anterior, né? Teve a nova geração, porém essa Attack continua disponível, né? O valor dela é R$270.400, disponível nas cores preto, branco, cinza ou vermelho, certo? Vou deixar o contato do Leandro na descrição. Quem quiser qualquer carro da marca pode chamar ele no WhatsApp, tá? Quem for de Campinas e região. Bom, vou começar aqui já pela traseira, então. Um destaquezão, a câmera aqui mais acima, ó. Logo Nissan, com os fundinhos brancos, né? Então ficou até destacadão a logo. Ela com esse fundo preto, né? Na verdade é cor preta, né? Assinatura 4x4 em cinza aqui. Luzes de placa em LED, certo? A Frontier, o destaque dela é que ela tem molas e liquid down, então é uma das mais confortáveis, é uma das picapes médias mais confortáveis, se não for a mais, se bem que as novas concorrentes dela estão vindo em peso, tá? É questão de conforto, mas ela é muito destacada entre as mais confortáveis da categoria. Aqui vocês podem observar, então tem ali também a tomadinha, as fixações mais à frente e aqui atrás. É leve, extremamente leve também, essa tampa. Essa aqui tá com o Santo Antônio, com proteção mais abaixo do vidro. O brake light fica ali mais acima. Assinatura Attack e 4x4. Então, vamos ver aqui, ó. Na ficha, galera, diz mais ou menos 1.000 quilos de capacidade, tá? De carga útil. O step é a mesma medida de uso dela. As rodas todas no preto, freio a disco nas quatro. A medida é 255, perfil 65, as rodas são 17, tá? Pirelli Scorpion ATR. Olha só o racão de teto dela. Estribo lateral. Tem esse adesivo aqui também. Repetidor de seta. O legal é esse trabalho que tem no repetidor, ó. Ele não vem inteiro aqui direto, né? Ele tem um recorte, desce e volta. Aí, conjunto ótico todo acionado. Então, luz baixa, alta, convencional, analógico. Neblina mais abaixo, seta aqui no meio, tá? Esse detalhe aqui no cinza também, ó. Assinatura Frontier. Vamos ver aqui mais abaixo, pessoal. É isso. Entrar aqui. Acabamento dela no tecido, né? O vidro elétrico, ela tem rebatimento elétrico também, o retrovisor, né? Também. A função um toque somente motorista. Olha aí o banco. Com regulagem de altura também. Airbags no banco, coluna B e os da frente. Assinatura Attack aqui, ó. No tapete. Aqui tem os botões de controle de tração, a altura do farol, esse porta objetinho, esse é o isolamento acústico máximo dela, vocês podem observar. A porta bate até relativamente macio também, uma cenitinha nesse formato puxando. O volante ele é todo arredondado, só que ele não tem revestimento, né? Daí o piloto automático aqui. Ó, acendimento automático do farol também, limpador intermitente, né? Então, para confirmar aqui, só a altura mesmo. Essa é a chave, do tipo canivete, tá? Depois eu mostro melhor. Vocês podem observar, ó, que tem... Galera, o banco dela é tecido. Assim, não é dos mais duros. É até que confortável, viu, cara? O banco também. Se comparar com o S10, ele é mais confortável. USB são dois. Um do tipo A e um do tipo C. Uma tomadinha 12 volts. Aqui também tem... O porta-luvas e outro porta-copos lá. Então, é dois porta-copos, tá? Um de cada lado. Esse aqui é o painel de instrumentos, marca 220. Olha só a marcação do combustível ali na direita também, abaixo do velocímetro. E aqui no RPM, marcação de temperatura, né? Vocês podem observar, ó, que tem ali as configurações, assistente do condutor, né? Que é, no caso, coisa simples, né? Como temporizador de alerta, não que tenha auxiliares de condução, tá? Definição, modo eco, relógio,
configurações básicas. Velocidade no digital. Aqui vazio também, tem essa opção. Consumo de combustível médio, trip. Pressão dos pneus. Se estiver tocando na rádio, configurações novamente, tá? Aqui, galera, limpa o escape, tá? Esse botão é para limpar o escape. Aí o freio de estacionamento. Os modos também, ó. Então aqui tem o Standard, Sport, tá? E o Off-Road. Os modos de tração, 4x2, 4x4, reduzido. Né? Então 4x4 e o 4x4 reduzido. USB, entrada AUX, auxiliar de declive. Ali tem, então, o tomadinha dos volts. Ar-condicionado tipo convencional aqui. Botão do pisca-alerta. Olha aí. A câmera, tá? Então, a traseira. Configurações aqui. E quando acionar ré, obviamente, ele aciona a câmera também, né? Retrovisor central rebatimento simples. Olha aí. Porta-óculos. Galera, eu sempre... Essa geração aqui é da mais antiga, né? Porém, mantém como uma das opções mais baratas. Mas desde quando lançou essa geração aqui, que eu filmava lá, eu sempre ficava destacando esse LEDzinho que tem na luz de cortesia. Não tem espelho, mas as picapes médias, a maioria não tem mesmo. A única coisa que me incomoda nesse modelo é só que não tem alça para subir no motorista, tá? Vocês podem ver que todos os ocupantes têm, mas desde sempre nunca existiu aqui para o motorista. Então você pega apoio no volante para subir. Isso me incomoda um pouco. Por mais que a caixa de volante desses carros aqui são muito mais brutos, né? Carros a diesel, picape média, normalmente é tudo mais robusto, esses sistemas, né? Porque no fora de estrada é o que mais força é a caixa de direção. Todo esse sistema, mas obviamente quanto mais pesado o cara for pegar a sustentação para subir através do volante, vai forçar bastante aqui. Né? Mostrar aqui a chave para vocês. A abertura do capô aqui. Ó, então eu quero dizer isso, ó, para subir, né? É o que incomoda um pouco. Mas você vem aqui atrás, não tem esse problema já. Ah, outra coisa aqui, ó. Área 32, antipoluidor do diesel, né? Presente aqui também. Tecido aqui na parte de trás. Ali. Todos em cor de cabeça com regulagem. Ó, pra subir aqui atrás já é presente, né? Saída de ar e USB. Olha aí. Iluminação aqui de trás, ela fica lá na frente, cara. Devia ser mais ou menos aqui, ó. Bom, aqui, vamos lá. Dois porta-copos. Túnel central relativamente baixo, né? E é isso. Isso aqui é a parte da externa da Brutona da Nissan. Essa geração aqui que é bem robusta, tá? Motor 2.3, 4 cilindros de 16 válvulas, biturbo, né? Então essa picape aqui, ela é biturbo, tá, galera? E assim, usa corrente de comando, injeção direta, 190 cavalos de potência e um torque de 45,9 kgfm, isso a 1500 RPM. Então, diferente, por exemplo, de uma Hilux que vem a 2800, todo o pico máximo de torque, aqui vem 1500, então é muito mais eficiente embaixo, né? Isso porque as turbinas são menores e dá essa eficiência de torque mais embaixo, que consequentemente destaca no consumo, tá? Você pode ver aqui o consumo dela, 9.1, cidade 11.1 na estrada. O tanque de combustível dela tem capacidade aí para 73 litros, né? Que é a autonomia média aí de 664 km com tanque na cidade e 803 na estrada. Vale ressaltar que ela pesa 2.180 kg. O tanque de combustível tem 73 litros, né? Na verdade, a caçamba tem 1.054 litros, tá?
e suporta uma carga aqui de 1.029 kg. Então é acima até do que as picapes com fecho de mola. Lembrando, essa aqui é mola liquidal, né? Que é tipo uma mola de SUV, que dá até mais conforto, porém na ficha fala dela ter uma capacidade a mais até do que as concorrentes que usam fecho de mola, que é menos confortável, porém na prática os fechos de mola aguenta mais carga, tá? Então na ficha técnica tá muito boa, né? Só que na prática a gente sabe que o destaque desse tipo de mola é mais conforto e não tanto carga extremo, né? Mas seria no uso extremo, tá, galera? Uso de fazenda mesmo, de colocar mais de 1.000 kg, que é muita coisa, né? Então, é uma picape urbana essa aqui. Mas aguenta muito bem também o uso extremo, né? Uso mais pesado, na verdade. É isso aí, visto pra vocês. Quem gostou, deixa um like, escreve, comente. Agradeço a todos e aguardo vocês para um próximo vídeo. Valeu!